Nós vimos no bloco anterior a história da família Canton, uma família que produz alimentos e arte. Confira agora a segunda parte dessa reportagem. Seu Portilho, certa vez, foi ajudar o pai a colher arroz. Trabalhou o dia todo cortando e debulhando arroz. No entardecer, Portilho encilhou seu alazão, pediu bênção para os pais e foi para o seu rancho. No caminho para casa, ele pisou nos rastros do Saci Pererê. Ele cavalgou toda a noite e não conseguiu chegar em casa. Passou por pontes, rios, pinheiro, poças, passou por vários lugares, mas não encontrava o caminho de casa. Só conseguiu chegar em casa de manhã com o sol batendo na soleira do chapéu. O cavalo estava quase morto. Passou aquele dia inteirinho deitado. Ele nunca soube por onde andou, pois passou por lugar nunca visto. Ele contou depois que se tivesse ido tomar uns tragos em alguma bodega, mas eu trabalhei o dia todo, não sei como isso foi acontecer. É um mistério até hoje. Talvez, dizia ele, fosse o Saci. Esse livro, na verdade, é uma coisa que eu entrevistava as pessoas de idade. As pessoas antigas que contavam aquelas histórias de assombração, que muitas vezes vinham nas casas visitar um compadre, uma comadre, e traziam as histórias junto, e eu de criança tinha medo, né? Mas mesmo com medo ficava ouvindo, gostava disso aí. E aí lançamos um livro, Sonhos Poéticos e Literários, em 2001, e aí eu fiquei com aquela ideia sempre assim, né? Digo, mas isso é uma coisa que vai morrer. Se ninguém pôr num livro, resgatar essas histórias, não tinha energia elétrica, não tinha só talvez um radinho de pilha aí que tu trazia alguma notícia, não tinha celular, um e-mail, nem falar essas coisas, nem conheciam o que era. E daí eu na casa de um vizinho, fazia aquele serão deles lá, e filó, o italiano chama de filó, já o português é o serão. Iam lá visitar os amigos e de repente um contava uma história, outro se lembrava de outra e ia longe aquele negócio, né? Até assim, muitas vezes vão nos colégios falar com as crianças, eles ficam meio assim, porque é o livro mais retirado das bibliotecas. Que eles vão lá, retiram, estão com medo, primeira impressão. Aí, no outro dia, diz que estão lá retirando o mesmo. Mas uma coisa bem legal, que acho que a gente precisa comentar, é a inserção deles na comunidade, nessa questão cultural. É, uma das coisas interessantes é que eles são agentes de leitura do programa Bibliotecas Rurais Arca das Letras. Então, cada arca é um móvel de madeira que abriga cerca de 220 livros. Esse acervo de livros fica na casa de uma família de agricultores e serve a comunidade e outras comunidades. Osvaldo, me conte um caos da moda antiga, quando vocês eram mais novote. Sim. Porque vocês aqui preservam tudo que tem de antigamente. É, quero mesmo saber o caos do cipó e do caque chocolate. Ah, eu só quero saber, mas era os um dois. Só. Não, ah, era dois. Um só, agora veio dois, mas dois. Tudo bem. Pode começar pelo cipó. Começar pelo cipó. Descreva o ocorrido. Bom, teve aquela época que secou as taquaras, né? Que nós tirava a erva e daí amarrava com as taquaras, e aí secou as taquaras, não tinha mais taquara. E daí nós não tinha soga, não tinha taquara, né? E daí nós ia no mato recolher cipó para amarrar os araídos, né? E daí eu e o Rivaldo, meu irmão, fomos, o pai disse, vamos lá buscar um cipó para amanhã cedo, vocês têm o cipó para amarrar os araídos, né? Daí fomos eu e ele. Daí o Rivaldo subiu, tinha um cipozão grosso assim, ele subiu. Até lá em cima, bem alto, numa árvore. Lá e daí ele quis aproveitar mais o cipó, né? E ficou calculando e não pensou de cortar por baixo da mão, né? Para ficar agarrado no cipó. Cortou por cima. Quando deu o taio, que você lembrou que cortou por cima, já veio. Ai, meu Deus, cortei o cipó. E caiu quase em cima de um toco. Falei. A fotografia, para mim, eu considero um lazer. Se eu estou batendo foto, eu nem vejo as horas passar. Quando vejo, é noite, de repente.
Fico batendo foto numa paisagem, numa coisa ou outra. Quando vou nas promoção, careira, rodeio, gosto de fotografar também. É isso, mais ou menos. Em que momento que tu percebeu, assim, bah, gosto disso? Eu sinto um prazer de ver uma fotografia e quando vou entregar a fotografia para a pessoa também, ela fica feliz. Porque tem gente que tão esquecido muitas vezes. Estão lá no meio do matão, chega um cara, bate uma foto e mostra, eles ficam felizes. Uma filmagem também. E você já participou de concurso fotográfico? Participei do concurso, daí essa foto aqui do Sabiá Laranjeira ficou em primeiro lugar. Essa aqui, na FEMATE de Arvorezinha, que foi avaliada por um pessoal lá de Porto Alegre. E então, o memorial ali é uma tradição gaúcha, é honrar a tradição do Rio Grande, que a história não se perca, a história da família também tem que preservar. Ali, por exemplo, tem aquelas rodas do moinho. Eu saí do moinho do meu finado pai, eu tinha 4 anos. Aqui nós temos de tudo, é grande a nossa fartura, milho, batata, feijão, churrasco, mel, rapadura, a erva pro chimarrão, o charque pro carreteiro, o vinho extraído do grão, o fumo para um bom palheiro. Tudo isso é mais um pouco, e não nos custa dinheiro. Tudo isso é mais um pouco, e não nos custa dinheiro. E daí? Deixe que os outros se vão, eu não vou partir, lá, lá, lá. Deixe que os outros se vão, meu torão é aqui. O grande sonho é que poder mostrar a Arvorezinha através do cinema. Que apesar de, por exemplo, poesias já foi feito, livros também, e vamos fazer mais, música também, mas eu agora estaria com a ideia de pôr essas histórias no cinema. A gente considera uns amigos quando chegam várias vezes já gente de casa. Nós somos da Tempra Antiga e também está escrito aqui, quando nós dissermos uma palavra, o nosso fio de bigode, nós somos do sistema antigo. Ah, estamos felizes, graças a Deus, e o mais importante, tendo saúde, o resto vem vindo atrás. Por isso que somos feitos deste compasso e trazemos no peito de uma forma bem verdadeira a Sagrada Padroeira, Virgem Santa lá do céu, e que estenda seu manto véu branco de proteção, para que vocês sempre preservem no coração esta pureza e qualidade, pois aqui tem, na verdade, a Tempra da Tradição. Eu hei de voltar de novo para esta charla animada, mas deixo a cuia cevada para um outro mate bem verdadeiro. Vai cantar o galo no puleiro, no romper da madrugada, e que esta família seja abençoada por ter este espírito guerreiro.